Tá ok. Boa tarde a todos. Gostaria aqui de agradecer a presença do nosso promotor, Dr. Eduardo, do José Crianato da Santa Casa, aos funcionários da Secretaria de Saúde, o nosso vice-prefeito Frank, a Rejane aqui representando a UNESIP. Gostaria de pedir, se algum de vocês quiser sentar aqui nas plataformas dos vereadores para ficar à vontade e fazer as perguntas, pode ficar à vontade e ficar aqui também. Declaro aberta a prestação de contas da Secretaria Municipal de Saúde referente ao terceiro quadrimestre de 2018. Passo a palavra ao secretário José Conrado Neto. Todos que quiserem fazer as perguntas, ele vai fazer a explanação da prestação de contas. Depois, no final, cada um faz a sua pergunta, certo? Boa tarde a todos. Obrigado pela presença. Nós vamos fazer a prestação de contas, então, do último quadrimestre de 2018, atendendo a lei complementar número 141, de 13 de janeiro de 2012. Nós vamos começar com a gestão financeira, as receitas do terceiro quadrimestre. Se vocês observarem aí, ó, os recursos recebidos, nós colocamos o primeiro quadrimestre, o segundo quadrimestre, o terceiro quadrimestre do ano inteiro. Então, de federal, a gente recebeu R$ 41.802.000. Eles colocaram na nossa saúde em torno de 20% de tudo que a gente arrecadou. O Estado, 1,35%, e de recursos do município, 78,44%. Então, se a gente for ver aí no nosso gráfico, o município foi que investiu mais recursos na nossa saúde. As despesas, a gente gastou no ano inteiro R$ 204.825. Se a gente voltar lá no que a gente recebeu, a gente recebeu 206.807. E gastamos 204.825.000. E se vocês observarem bem aí, ó, só de recursos próprios, a gente gastou 155.879.000. Aí no nosso gráfico, de recursos próprios foi 75%. Aqui a gente fez uma consolidação das despesas por especificação. Então, o nosso maior gasto é com pessoal em cargos sociais. Gastamos 9 milhões com medicamentos. E com serviços diversos, 20.773. Totalizando 204.825.774. Olha aí no nosso gráfico, com o pessoal em cargos sociais, é o que gera mais as nossas despesas, dando 54,25%. Olha, despesas com ações judiciais, olha o tanto que a gente, em um ano, gastou com ações judiciais, 6.226.819. E agora nós estamos preocupados também com isso, porque está chegando muitas ações para nós cumprirmos, de home care, são ações altas. Então é uma preocupação que nós estamos agora para as ações judiciais. E se a gente vê aqui, ó, de medicamentos, ficou 46% das nossas despesas são com medicamentos.
Aqui é um demonstrativo da execução financeira por blocos de financiamento. Então, o que a gente recebeu da atenção básica, o que a gente recebeu federal, estadual, o que a gente empenhou, o que a gente pagou. E o município aplicou de receita própria na saúde 31,11%. Está indo muito rápido, gente, tá mal. Então, o nosso município conta com um pronto-socorro adulto, um pronto-socorro infantil, o SAMU e duas UPAs, uma no aeroporto e outra no Jardim Olímpico. Nós fizemos um atendimento nas nossas urgências. No terceiro quadrimestre, nós atendemos 211.772 pacientes. Se vocês olharem ali, ó, a gente fez 4.714 eletrocardiograma, 6.423, isso na urgência, de consultas de ginecologia e obstetrícia. Nas nossas unidades básicas, a gente fez 62.116 consultas com médico clínico, 10.985 de ginecologia. Os nossos agentes comunitários fizeram 7.549 visitas nesse terceiro quadrimestre. Lá no nosso MGA, que são consultas por especialidades, nós conseguimos fazer com a geologista 3.048, é uma das nossas demandas que a gente tem reprimida, que é o médico geologista. R$ 3.624 do urologista. R$ 1.366 de pneumologista. E agora uma das nossas médicas teve nenê, então vai ficar um período afastado, vai diminuir um pouco. Nós fizemos um total de 39.959 consultas no MGA. Olha, esse gráfico é interessante, né? Nossa urgência e emergência é 56% dos nossos atendimentos. E o certo seria a nossa atenção básica estar maior. Se ela estivesse funcionando, a nossa urgência e emergência não estaria desse tamanho. Então, esse é o nosso objetivo: aumentar a atenção básica e diminuir a urgência e emergência. Os atendimentos do CAPS AB pelo nosso CAPS no total de 1.617, olha, 287 com o médico psiquiatra, 411 com a nossa psicóloga. Nas nossas comunidades terapêuticas, no terceiro quadrimestre, a gente teve 11 novos casos que nós internamos na DC9. Tem as internações involuntárias ou compulsórias. Nós tivemos 5 novos casos. Nosso ambulatório de saúde mental, tivemos 1.619 consultas com psiquiatra. Olha o atendimento em grupo, o dado que atendeu também. Interessante esse atendimento em grupo. Nossa terapeuta ocupacional voltou de licença.
atendimentos lá do nosso ambulatório de saúde mental infantil. 710 pessoas passaram no nosso psiquiatra. R$ 498 para o nosso assistente social. Saúde auditiva, fizemos 1.171 exames de audiometria. Na saúde auditiva, a gente está com um processo tentando ver se a gente consegue diminuir, zerar, na verdade, a fila. E, além disso, fazer com que o Ministério complete o orçamento. A gente hoje atende 30 pessoas, recebe por 30 pessoas, um exemplo que eu estou dando. Só que a gente faz 70, chega a demanda de 70. Então já tem um processo bem adiantado para o Ministério da Saúde. E eles já sinalizaram que a gente vai conseguir zerar essa fila. Os atendimentos lá na casa do diabético. Passou lá pelos nossos médicos 2.591 pessoas. Fizemos um total de 8.561 atendimentos. No nosso CCI, um total também de 4.356 atendimentos. Nosso ambulatório de criança de alto risco. 1.816 pacientes passaram pelo nosso médico. E o legal do nosso ambulatório de criança de alto risco é que é um ambulatório de referência. Para gestantes de alto risco. Esse exame de tococardiografia. Ele é um exame que faz o monitoramento cardíaco do feto. Oftalmologia. Nós fizemos 8.758 consultas oftalmológicas. Mais 4.283 no nosso centro oftalmológico. 50 pequenas cirurgias. Nosso ambulatório DSTA e de hepatite, 3.343 consultas, testes rápidos das doenças, como HIV, sífilis, hepatite B e C, totalizando 15.206 atendimentos no nosso ambulatório. Os atendimentos do ambulatório de tuberculose. Nosso serviço social atendeu 1.430 atendimentos individuais. Fizemos 95 coletas de exames. Nosso ambulatório de hemocentese, 97 consultas, 17 pacientes supervisionados, nosso ambulatório de renais crônicos, 68 atendimentos do programa Remédio em Casa. Levamos 2 pacientes para a unidade de transplante renal. R$ 4.469 sessões de hemodiálise. Aqui é o Cereste, que é o nosso centro de referência em saúde do trabalhador. Nós tivemos nesse terceiro quadrimestre uma pessoa que foi fatal, 2.025 atendimentos no Cereste.
vigilância sanitária, fizemos um total de 3.470 atendimentos, 641 licenças expedidas, recebemos 617 reclamações, conseguimos nesse período 531 responder 531 dessas reclamações. E 325 dessas reclamações não eram procedentes. Vigilância ambiental, fizemos 89 coletas de água. É importante essa coleta de água, que a gente monitora como está a água da nossa cidade. Fazendo, inclusive, nessas clínicas que fazem hemodiálise também. 51 palestras e eventos. Isso aqui provavelmente foi todo tocante dessas palestras em relação ao outros diretores. Aqui nossas atividades de controle da dengue. Casa a casa. Visitamos 20 mil casos nesse terceiro quadrimestre. Controle de zoonoses. Castramos 559 animais. Caninos, né? E 349 felinos. Aqui as nossas doses de vacinas de rotina, BCG, febre amarela, total de 44.083 vacinas aplicadas no terceiro quadrimestre. Nosso serviço de remoção externa, fizeram 13.149 remoções. A remoção interna são pacientes que a gente leva para hemodiálise, fisioterapia. Foram 6.394 remoções nesse período do terceiro quadrimestre. Essas são as internações que a gente faz no Hospital Allan Kardec. Serviço de reabilitação, que é fisioterapia, 2.617 foram feitos na APAE, e a gente faz também em parceria com a APAE o transporte dessas pessoas. Nossos exames realizados, nós fizemos 14.960 ultrassom, 2.889 mamografia, 9.300 eletrocardiograma, totalizando 89.681 exames de diagnóstico realizados no terceiro quadrimestre. Exames laboratoriais, os laboratórios clínicos, patologia e histologia, no total 308.855 exames laboratoriais. Nosso centro de diagnóstico por imagem. Foram 14.580 exames realizados nesse período. Que vem muito se questionar é sobre a cirurgia eletiva.
toda prestação de conta é questionado isso. Tem alguma conta, escolhendo a parte de pedia, catarata, tem um outro que nós gerar aqui no mercado. O Carlos, quando a gente, nesse período que a gente entrou, a gente pediu para fazer um levantamento, nós tivemos lá do lado férias de funcionários, estamos vindo voltado agora, no começo dessa semana, no começo da outra semana, estamos fazendo um levantamento e a gente está buscando junto ao governo estadual, já teve uma sinalização. Algumas cirurgias a DRS já aumentou para a gente, ortopedia ainda não, mas nós estamos trabalhando para ver se a gente consegue até recurso para ver se a gente fizer a fila de catarata. Hoje são 2.617 olhos que estão na, vamos dizer, na fila para ser feito. Estamos fazendo em Pedregulho, semana passada foram 57 pessoas. Remanescente do que foi comprado no ano passado. Sobre os exames, endoscopia e colonoscopia. Colonoscopia parece que é um caso bem mais sério, parece que não aparelho, não sei se um levantamento nem está funcionando. Tem alguma questão disso também? O aparelho não está funcionando, a gente já está fazendo os orçamentos para consertá-lo, também já fizemos um levantamento para comprar novos aparelhos e estamos buscando alternativas. Estamos conversando com a Santa Casa e também estamos conversando, nós tivemos uma reunião ontem, ou anteontem, com a Santa Casa e com a Universidade de Franca, que é a universidade que também está propondo em abrir um ambulatório para absorver esses exames juntamente com a Santa Casa, com a Prefeitura. Nós iniciamos uma conversa dessa também. Essa semana. Certo. Também outro questionamento é sobre cirurgias de adenosina, que é a endoscopia. Muitas vezes tem que colocar aquele cateter. E a dificuldade até não é colocar, depois é retirado. Muitas pessoas sofrem muito. Podia fazer uma programação assim para poder, quando a pessoa tiver, já marcar essa retirada desse cateter? Como é que funciona isso? Tem alguma questão sobre isso? A gente tinha, quando eu entrei, já não estava mais fazendo isso. É um acerto também que tinha uma programação com o pessoal da Santa Casa e que nós estamos retomando essas conversas para ver como é que vai ficar essas retiradas de cateter. Porque a DRS dá poucas vagas para nós e a nossa demanda é muito maior do que a gente consegue, que a gente recebe para fazer isso. Vesícula também tem o mesmo problema. Uns 15 dias atrás, 20, acho que eu na casa falando a respeito da dengue. Teve alguns dados novos que o senhor poderia falar sobre a dengue nesse momento? Hoje, Carlinhos, nós estamos com. Só pegar os dados exatos aqui, mas nós estamos com 2.000. Nós estamos com 2.671 suspeitos. Com 261 resultados positivos. Nossa urgência e emergência está atendendo muitas pessoas. No pronto-socorro tem tido um aumento de 400 pessoas dia passando por lá. Nós temos conseguido absorver essas pessoas, fazer um atendimento, fazendo hidratação, deslocando alguns para as unidades básicas. Temos trabalhado com os diretores de domingo a domingo e assim, nós não temos no município hoje um suspeito de dengue com agravamento de dengue hemorrágico. Passa a palavra na área, tem mais alguma pergunta? Jane. Boa tarde, secretário. Só para confirmar aqui na questão da colonoscopia, a gente observa nos ouvintes públicos também que está com esse problema, né? No caso, o município antes fazia esses exames. Agora, para comprar esses exames, tem que ser através de uma licitação somente na Santa Casa. Pode ser também, para quem está entendendo, que eu estou fazendo uma live
para explicar para o pessoal. No caso, pode ser também o MED, regional, pode ser o poder seguindo a tabela SUS, ou as outras Santa Casas também da região, no caso Pedregulho ou Patrocínio Paulista, também poderia ser comprado na tabela. E na questão do catéter, que o senhor falou aí, nesse caso não, que é do RINS, do cálculo renal, né? Nesse caso não, tem que ser especificamente onde foi colocado e onde tem que ser retirado, a mesma instituição. Nós estamos levantando um processo de, eu não sei se eu posso chamar, Lisiara até pode me ajudar, eu não sei se eu posso chamar de credenciamento de compra de colonoscopia e endoscopia. Sim, quando a gente abrir, todas essas instituições podem estar participando. Isso, todas podem estar participando, sim, a preço SUS. No caso do catéter, eu acho que não tem necessidade de ser a onde colocou, eu não sei. Mas eu acredito que elas também poderiam participar. Eu vou levantar isso porque eu não sei te falar. Boa tarde a todos, da mesa, aqui da parte de baixo, da plateia. Me chamou a atenção na explanação, não sei se tem gente de voltar lá, mas a situação do atendimento da gestante de alto risco. E o que me chamou a atenção é a enfermeira de licença, salvo engano, licença maternidade. No último quadrimestre. Passou rápido, eu não tenho certeza. Estão passando, nós estamos dois ginecologistas que estão
continua com isso. Então, não tem ninguém na espera, todos estão sendo atendidos. E a Jéssica, que saiu de licença na maternidade, já voltou. Ô Cris, senta aqui, ó. Então, em relação à gestante, a gestante da Macar, né? Nós temos a técnica de enfermagem também, que fica o tempo todo com o doutor, com os médicos, e temos a enfermeira, que é a Jéssica, e a técnica que eu não lembro o nome dela, mas é sempre assistidas. Ah, é, Giovana, é assim, ela está bom ontem lá com a gente. A Giovana e a Jéssica, elas ficam nesse ambulatório. E como eu disse, nesse ambulatório nós atendemos a gestante que está aguardando parto. Todos os restantes estão sendo assistidos. Ontem mesmo eu peguei com a Jéssica, era um deslocador, não tem nenhum. Todos estão agendados. Eu acho que o alto, a mais distante que estava a consulta era para o 22 de março. Tem opção também? Também tem opção, tem psicólogo, tem psicóloga, é até uma equipe multidisciplinar. Não sei se a senhora Cristina de repente ficar aqui, eu queria complementar o que eu falei. Sempre me corrijam aí, vocês que são técnicos, se eu estiver errado. Né? Com essa análise jurídica, eu fico aqui distendido nessa área da saúde. Mas, salvo engano, eu já vi a apresentação em que o atendimento nessa gestação ele tem um número determinado de consultas durante a gravidez. E aí é onde eu digo que nós estamos necessitados. Estou enganado? Falando besteira? Não são? Não. São pegando 7 consultas? Não. Se o paciente for encaminhado para lá, é a quantidade necessária. Quando chega no final da gestação, ela é acompanhada por semana. Não tem protocolo de quantidade mínima de atendimento? Não, quantidade mínima sim. Nós estamos atendendo essa quantidade mínima? É recente isso ou recente? Olha, nós pegamos no setor de gerenciamento de vagas, nós pegamos ginecologia em janeiro do ano passado. A partir dali, a gente começou um trabalho de quanto a gestante chega para a gente com a idade baixa, a gente está conseguindo até ultrapassar essa quantidade de consultas. O problema é quando a gestante aparece com a gente com 36, 37 semanas. Aí a gente não consegue. E quem sinaliza essa gestante que ela aparecer no ambulatório? Olha, a gente aperta todas as unidades. Tem enfermeiro que faz o exame sempre. Então, assim, a gente, o porquê disso a gente não sabe. Tem algumas que vêm de outras cidades, mas a gestante chegou para a gente já tá assumindo ela e a gente fica atrás dessas consultas. Então, aqui, por exemplo, se a gestante falta duas consultas, a gente liga para saber o que está acontecendo. A gente conversa, explica a importância do pré-natal. Perfeito, eu devo ter me equivocado. O serviço pode ser que tenha melhorado. Me chamou a atenção a situação da enfermagem, porque também já fui informado que boa parte dos procedimentos deste ambulatório fica sob a responsabilidade do enfermeiro e não necessariamente do médico, ou pelo menos poderia ficar. Sim, mas a gente realmente teve esse problema, mas a gestão, a enfermeira voltou. Nós passamos por isso, mas já é solucionado no momento. Perfeito. Outra coisa que eu queria colocar para o secretário é a respeito das despesas com ações judiciais. Eu trouxe aqui, não vai ajudar muito, porque na realidade eu vou fazer uma direção que abrange também o ano de 2017.
das dificuldades, os 6.226.000 que nós gastamos em 2018, nós obtivemos aí uma redução em relação a 2017, onde o montante atingiu 7.155.000. Então, nós tivemos aí uma redução de 13% no total. E aí, se a gente for item por item, nos medicamentos houve uma redução de 16%, nas dietas de 19%, e nos outros serviços um acréscimo de 7%, talvez esses outros serviços também estejam impactados a situação da home care. Né? Home care, a gente já conversou, é o serviço de atendimento domiciliar que a gente não tem na nossa rede e isso realmente impacta. E já tive a notícia do senhor, que foi feito em Brasília, do prefeito, para a habilitação deste serviço junto ao Ministério da Saúde. Acho que o caminho é esse mesmo, né? Para a gente resolver, a gente tem uma alternativa de judicialização. Mas faço essa digressão, essa reflexão, que nós temos quase 1 milhão de redução de gastos com a judicialização. E aí isso reforça aquele pleito que eu fiz para o senhor na última reunião da Comissão de Ações Judiciais, da gente ter um núcleo de um NASF, né? A gente poderia, em parte, reduzir essa deficiência de profissionais da área de nutrição que a gente tem na nossa rede. Pelo que eu observo nas ações judiciais, é algo que a gente tem um problema duplo de gente que está ficando relativamente desassistida e de... ainda um segmento que dá margem para a gente reduzir o gasto com essas dietas, porque na realidade isso é muito subjetivo, mas para isso a gente precisa de gente que preste o atendimento para a população, para que não se fique recorrendo a dieta industrializada como solução para todos os problemas. A Mara tem se sobrado para fazer os relatórios, fornecer subsídios para a decisão judicial, mas acho que a gente tem ainda como evoluir nisso. E aí volta ao início da Comissão de Ações Judiciais. A ideia era essa. Olha, nós vamos economizar recursos, mas para melhorar a assistência do município. Então, parece que a gente meio que já tem esse cenário, né, nesse momento consolidado. Para quem não sabe, vendido pela Secretaria Estadual de Saúde, o município, ou a região de Franca, de 2016 para 2017, foi que teve o maior índice de redução na judicialização, da ordem de 40%, e de 2017 até 2018, apurado até outubro, também vinha num ritmo que sinalizava que haveria redução também. Mas é isso, é para reforçar o pleito do NASF a partir dos resultados apresentados por essas próprias prestações de contas quadrimestrais. E a gente tem que reforçar a importância dessa comissão, viu, doutor Eduardo? Das contas, a gente conseguiu metade disso, no dinheiro municipal.
E a gente estava fazendo dentro de um pacote de 30 cirurgias urológicas, a gente começou a fazer 30 cirurgias a mais, dessa que foi citada aqui. Só que ao longo do tempo, a subvenção correspondente a essas cirurgias a mais, elas foram deixadas de ser passadas. Então, reitero, a Santa Casa está lá, de portas abertas, esperando a nossa negociação amanhã, inclusive. Certo, né? Uma outra questão que eu queria pontuar é em relação à própria prestação de contas. A prefeitura, ela tem um convênio com a Santa Casa que compra consulta de ginecologia e compra consulta de ortopedia. São as urgências. E você poderia colocar na sua prestação de contas, porque afinal de contas é a prefeitura que está pagando aquele convênio. Então tem lá 3.800 consultas por mês de ginecologia e mais 3.000 de ortopedia. Acho que faz parte até do modo de transparência que está aqui se propondo. Uma terceira coisa importante, nós já tentamos há 2 anos atrás, nós participamos, na verdade, de uma reunião com o Unimed Regional e Santa Casa, na oportunidade. E só para a gente ter ideia, essas duas instituições privadas se ofereceram a fazer alguns procedimentos, né, de baixa complexidade, só que pediram 3 tabelas, preço SUS e 3 tabelas e meia. Então, acho que deveria tentar novamente, mas saiba que isso vai realmente elevar o custo do procedimento, mas aí é chamado de público. Em relação à compra desses serviços em cidades pequenas e em hospitais pequenos, eu tenho um pouco de preocupação em relação a isso, porque quando complica, fica ruim de entrar nessa casa porque não está combinado. Então, a gente teve alguns casos de complicação de cirurgias nesses hospitais pequenos e não está combinado a retaguarda desse serviço. Então, acho que poderia ficar à vontade para fazer o chamamento, mas teria, se precisar de uma urgência, se precisar de uma regulação para um hospital maior, teria que ter lá essa pactuação. Também dizer que nós estamos em trâmites de negociação com a Prefeitura de Franca em relação à subvenção do ano de 2019. O Neto está empenhado aí. Os 3 milhões e 100 que a gente recebeu, ele é referente ao ano de 2018. Né? Então, teoricamente, em 2019 nós não recebemos absolutamente nada. E a gente aguarda o posicionamento em relação ainda da Secretaria Municipal e do Neto, que está toda semana agora conosco, à frente disso. Se eu esqueci de alguma coisa, me perdoe. Se quiserem fazer perguntas específicas, também estou aqui à disposição. Né? Obrigado, Thiago. Oi, posso fazer uma pergunta pessoal nessa casa? Deixa eu te perguntar uma coisa. No caso, você falou que a prefeitura poderia estar comprando esses serviços com vocês. Certo, que eu falei para eles que o papo rolou, no caso, a colonoscopia, os outros. Assim, é o que nós estamos em negociação. Ah, sim, porque eu falo que já desde o ano passado está baixo a questão da colonoscopia. Entendeu? E quando você fala da questão da prestação de contas, de aparecer ali as cirurgias que foram compradas, pagas, efetivas, eu concordo plenamente porque fica evasivo, como você mesmo bem pontuou. Dá uma impressão que a gente vê entrando o dinheiro, mas tem dinheiro da prestação de contas e ela não aparece na cirurgia da Santa Casa. Aí você pergunta, então cadê o que é consulta da pessoa que fez? Isso fica, não é, fica meio obscuro, eu concordo plenamente com você, entendeu, essa questão para a Secretaria de Saúde estar providenciando isso na próxima prestação de contas, para a gente, porque realmente traz uma velocidade maior. E outra coisa que você fala, da questão da Santa Casa, da Prefeitura comprar esses serviços de vocês, entra também naquela lei a 1369, certo? Entra, né? No caso, tem uma limitação, não tem, aí entrando naquilo lá, a Prefeitura obrigatoriamente ela não tem que fazer um chamamento? Ou eu estou equivocado? Você está com razão em parte, mas eu vou explicar o porquê. Obrigado. Até porque é um pouco técnico, o Neto está empenhado em
trazer essa questão de subvenção para ser realmente uma compra de serviço, ou por chamamento público, ou por algo muito parecido disso. A gente tem sentado com a equipe técnica dele, inclusive, e visto qual seria o valor, porque cada procedimento ele tem um valor diferente. Mas uma coisa que é unânime é trabalhar com preços da Bela SUS é algo muito difícil, até de você encontrar profissionais para fazer. Não tem como você pagar R$10 de uma consulta médica. Não tem como arrumar profissional para isso. E dos R$10 ainda, R$5 para o hospital e R$5 para o médico. Então, precisa se arrumar uma forma, né? Por exemplo, só para dar um exemplo, a Santa Casa participou de um processo de chamamento público em Rifaninho. Então, eles conseguiram fazer um chamamento público, aonde os hospitais sentavam na mesa e, através por eliminação do maior preço com o menor preço, a gente conseguiu uma oportunidade de vencer lá do 100% de procedimento na casa de 85% a 90%. Né? Então, esse é o modelo que a gente está se propondo aqui. Em relação a 13019, tem outras formas de se contratualizar. Por exemplo, a gente tem um convênio assinado com a Prefeitura de Franca para fazer o atendimento de urgência e emergência para a ginecologia e ortopedia, que eu citei no começo. Então, daria para fazer também para o convênio. A questão da subvenção, da forma que está sendo feita hoje, até a proposta é que a gente possa converter subvenção em quantidade e valor de procedimento comprado. Porque fica essa questão assim, ó, a folha me repassada para a instituição X milhões. Mas o que, que se comprou com isso? E o que a instituição quer? Ela quer mostrar o que foi comprado. Né? Ela quer mostrar as cirurgias que foram feitas. Eu acho que fica de uma forma transparente. Não sei se eu respondi a pergunta. Até mesmo, só para lembrar que quem estava, o pessoal da saúde estava aqui no ano passado, e uma das perguntas que eu fiz, que na época era 12 milhões que tinham passados, eu questionei, fiz essa pergunta que ele fez, mas não está ali as cirurgias, não está ali, ainda não tem o nome do cartão SUS, e me responderam na época, na plateia, para o ministrado do YouTube, que foi usada para folha de pagamento. Aí ficou aquela coisa, mas e aí, como é que a gente, se eu tô fazendo aquilo na questão que o rapaz da Santa Casa passou? Eu acho que é uma sugestão, acho que é primordial, entendeu? Até mesmo para a gente entender o mecanismo, né, de como funciona isso aí. E eu pergunto uma coisa, né? Por exemplo, você como secretário agora, como que você vê a visão no caso de um hospital municipal? Qual a sua. Você acha que um hospital municipal resolveria em parte essa questão da saúde pública, que é a básica, né? O tripé, a básica, no caso, é um município de baixa complexidade. Você acha que seria uma alternativa, alguma coisa? Eu sei que é uma coisa para longo prazo, mas se começa na caminhada pensando em levantar e andar, né? Alguém tem que começar a dar esse passo, né? Você seria essa pessoa, né? Nessa questão que você falou da apresentação, eu lembro que lá, as meninas não podem estar melhor que eu, é um padrão da própria lei fazer esse tipo de prestação com essas, do jeito que está aqui. Era assim. Agora, não sei se a gente pode modificar com algumas coisas. Pode, Ziara? Então, acho que a gente pode providenciar isso para a próxima. Até para a informação, tem uma lei municipal que foi aprovada. E ontem ela até foi cobrada na audiência pública, que toda audiência pública, quanto mais números, entendeu? Não técnicos, mais claros e transparentes, entendeu? Isso agora é uma lei que foi aprovada no final do ano e foi homologada pelo prefeito, e ontem mesmo a gente já teve discussão com as audiências públicas aqui da prefeitura. Tá? Legal, a gente inclui esses questionamentos sobre o hospital municipal. A gente está analisando, já tem um começo de pensamento, fomos inclusive no Ministério para conversar, agora nós vamos ter uma conversa no governo do Estado, estamos analisando. A hora que eu tiver uma análise mais bem elaborada, eu te responderia melhor. Tá bom? Mais alguma pergunta?
Gente, eu queria agradecer a todos vocês por esse tempinho que vocês ficaram aqui e o que precisarem de mim lá na Secretaria de Saúde, eu estou à disposição. Muito obrigado a todos, viu? Queria agradecer ao secretário Neto, ao vice-prefeito Franco pela presença, ao doutor Eduardo, ao senhor José Pinhalato, diácono da Santa Casa, e todos os servidores e funcionários da Secretaria de Saúde, por excelente trabalho que vem fazendo. Por Isaac e a Cristiane, em nome de todos vocês. Parabéns. E declaro encerrada a prestação de contas da Secretaria Municipal de Saúde, referente ao terceiro quadrimestre de 2018. Tenha todos uma boa tarde.